Senhoras e senhores, a Ordem do Mérito Industrial foi criada pela diretoria da CNI em 1958 para premiar personalidades e instituições nacionais e estrangeiras que se tenham tornado dignas do reconhecimento ou da admiração da indústria brasileira. Hoje está sendo homenageado por indicação do presidente da CNI, Robson Braga de Andrade, e aprovado pelo Conselho da Ordem do Mérito Industrial, o Grande Colar da Ordem ao presidente da República Federativa do Brasil, Jair Messias Bolsonaro, pelos relevantes serviços prestados à indústria nacional e ao país. Para fazer a entrega da condecoração, convidamos para que se posicionem na frente do dispositivo principal o presidente da CNI Grão-Mestre da Ordem, Robson Braga de Andrade, e o chanceler da Ordem, Amaro Salles de Araújo. E convidamos para receber o Grande Colar e o Diploma da Ordem no Mérito Industrial o presidente da República, Jair Bolsonaro. Senhoras e senhores, com a palavra o presidente da República Jair Bolsonaro. Quem devia estar falando aqui? Não é um postinho ipiranga Piranga com todo o respeito, é o meu posto em Piranga da economia, o Paulo Guedes. Alguns falam comigo que eu devia continuar não entendendo de economia porque está dando certo. Devo a isso a um sentimento muito grande: é a humildade. Tem muita gente melhor do que eu ou melhor do que nós pelo Brasil. E a outra é a gratidão. Agradeço a Deus pela minha vida. E agradeço a grande maioria de vocês que, pelas suas mãos, me deram essa missão. Mas também porque o Brasil está mudando. E mudando por quê? Porque ele precisava fazer o simples. Nós temos hoje um governo que valoriza a família, coisa que era desprezada há pouco tempo. Um governo. Que tem lealdade ao seu povo, o povo esse, o meu patrão. Um governo que se orgulha de dizer que adora a Deus. A religião faz parte da nossa vida, respeitamos todas as religiões e até quem não as tenha. Mas eu, particularmente, sou cristão. O Estado pode continuar sendo laico sem problema nenhum. Um governo que reconhece os seus militares, general Vilas Boas, coisa que não tínhamos até pouco tempo. E por que a classe militar é tão atacada? Porque nós éramos e somos o último obstáculo para o socialismo. Um governo que também reconhece o trabalho daqueles que. Os precederam, como aqui, Albano Franco. Parabéns. Por tudo que o senhor fez pela indústria, no momento está na mão de Robson Andrade prosseguir esse trabalho. Se Deus quiser, ele o fará florescer. Devo muito aos meus ministros. Pela primeira vez na história do Brasil, Alguém chegou à presidência e busca cumprir tudo aquilo que falou durante a campanha e mais ainda um governo que teve a liberdade de escolher os seus ministros. Eu sou o técnico do time de futebol, longe de querer ser o Zagallo na Copa de 70, mas quem entra em campo são os ministros. E aqui temos vários. O mais antigo aqui, o nosso prezado general Augusto Heleno, um símbolo, um exemplo para todos nós. O homem que comandou a Amazônia, e o senhor sabe da cobiça sobre ela, ouso dizer, a cobiça sobre a Amazônia existia antes do descobrimento do Brasil. Por quê? O Tratado de Tordesilhas é de 1494. Um governo, então, que com humildade e gratidão busca fazer o melhor para o seu país. Agradeço à classe política, prezado Eduardo Gomes, que amanhã estarei no seu estado com muita honra, que reconheceu a necessidade de ter ministros, ter presidentes de bancos, chefes de estatais realmente comprometidos com a nação e não com partidos políticos. Essa fórmula não deu certo no passado, e eu agradeço aos deputados e senadores por chegarem a esse entendimento, que dessa forma é que nós estamos conseguindo, pelo exemplo despertar confiança não apenas dos senhores né, do Brasil, bem como de fora do Brasil. Há pouco realizamos uma viagem onde comecei pelo Japão, passei pela China, Emirados Árabes, Catar e Arábia Saudita. A forma carinhosa como nos tratam é inacreditável e eu posso bem comparar porque há três anos fiz uma viagem parecida e era duro, muito difícil. Ser recebido com o manto da desconfiança. O mundo está acreditando em nós. Vamos aproveitar essa oportunidade, afinal de contas, creio eu, que não teremos uma segunda chance. Não tem plano B. O plano B que tem é o plano Bolsonaro. Quis Deus colocar. Sobre minha responsabilidade maior como chefe do executivo, dar o norte para todos nós. Busco, faço de tudo para não errar. Se porventura tiver erros, como existe algum desacerto, peço desculpas e continuamos a, a tocar o barco. Eu não sou a pessoa mais importante do Brasil, a pessoa mais importante são seus 210 milhões de habitantes. Com a abertura do nosso mercado, algumas coisas, né, algum efeito colateral acontece no Brasil, preço de alguns produtos, mas o país que compra esses produtos, ou os países, se forem olhar na nota do PISA, está lá na frente e nós estamos lá atrás. Ou nós mudamos de fato, de verdade, a educação, ou o nosso futuro também estará comprometido. Aí eu agradeço ao trabalho da CNI. Que também nos ajudam na formação de mão de obra adequada. Tenho aqui o doutor Pacheco, isso mesmo? Doutor Pacheco, estive na, na tua empresa há pouco tempo. Talvez tenhamos brevemente o primeiro prêmio Nobel aqui no Brasil. Posso falar? Ele está em, em vias, né? De realmente apresentar ao mundo algo revolucionário, uma pessoa que, no máximo três, quatro dias, depois de um acidente no qual ele tenha seccionado a sua coluna, a região cervical, condenado a ser tetraplégico, com o que ele está desenvolvendo, com o que ouvir. Pelo que tudo indica, em menos de um ano essa pessoa quase que volta à normalidade. Problemas algum eles tinham. Falou para mim. As agências, meus senhores, e muitas vezes, para o bem ou para o mal, têm um poder maior do que o ministério. Eles são, essas pessoas têm mandato. São autônomas. E o problema é que ele tinha numa das agências, praticamente. Nós resolvemos, faltamos, falta pouca coisa para resolver, para ele que possa dar, não mais um passo, mas o último passo para apresentar o seu produto. O brasileiro tem uma capacidade enorme de criar, de inovar. É um excelente empreendedor. O que ele precisa é ter liberdade, é não ter o Estado atrapalhando o seu trabalho. Esse é o maior trabalho nosso. Há poucos meses eu falei do poder de uma caneta BIC, ou Compactor, depois do Macron aí, que é botar, em, botar em dúvida a soberania sobre a nossa região amazônica. Nós temos decretos. Por muitas vezes, um decreto vai além da legislação e atrapalha a vida de todos. Eu ofereço aos senhores o que tiver em decreto que porventura esteja atrapalhando, nos procurem. Em poucos dias submetemos essa proposta no um novo decreto à nossa assessoria jurídica e, se for o caso, mudamos o decreto. Tenho falado o Paulo Guedes, né, me chamá-lo dessa maneira, Paulo Guedes, que a função dele né, como um superministro, ele é da economia, é do planejamento. É da indústria e é do trabalho também. Quatro ministérios com ele. E ele é, o, é uma pessoa que é extremamente importante nessa questão da desburocratização. Está sob o comando dele, é Receita Federal. Dá para imaginar o número de instruções normativas que tem lá? Nós devemos reduzir isso daí. Cada instrução normativa tem que ser muito bem pensada. Tem que atender os interesses do Brasil e não de grupos. Tenho falado com os meus ministros quando se fala em multas. Se eu não me engano, posso estar equivocado aqui, mas não muito. A questão de 40 anos atrás, a Inglaterra tirou o poder dos seus fiscais, porque chegou um ponto que aquele modelo lá adotado atrapalhava quem queria produzir. Aqui nós temos que racionalizar isso daí. Hoje o homem do campo está menos apavorado ou está mais ou menos feliz com a fiscalização. E não recebe mais um fiscal com uma caneta na mão, pronto para multá-lo. Por exemplo, um exemplo aqui um pouco exagerado. Quem tem uma fazenda e resolveu criar, fazer pequenos dez açudes, bem menor que um quarto de hectare cada um. Vai uma fiscalização lá e multa um milhão de reais para cada desses açudes. O dono da propriedade, isso não é justo. Se tiver errado, vamos conversar com ele. Vi outro dia, num empresário, um líder religioso, com uma multa de 200 milhões de reais. Eu falei, meu Deus do céu, o que esse cabra fez para ter uma multa de 200 milhões de reais na sua igreja? Vamos buscar a solução para isso, onde houve o excesso. E não é só resolver aquele caso, evitar que novos casos venham a acontecer mas o Brasil tem muita, mas muita coisa que nos atrapalha. O aparelhamento não é apenas de algumas pessoas, é de legislação, é de decreto. Colega do Amazonas, há poucas semanas assinou um decreto que revogou um outro. O senhor sabia que o Estado do Amazonas era proibido de plantar cana de açúcar por um decreto presidencial? Espero que o pessoal da Cop25 não queira me acusar de querer substituir. A floresta amazônica por um grande canavial. A, a sanha, a maneira como nos atacam nessa questão ambiental, virou uma política econômica. O único país do mundo que agride o meio ambiente, que faz mal ao meio ambiente, é o Brasil, segundo eles, onde é exatamente o contrário. Ninguém tem uma área tão preservada como a nossa. Pergunte o tamanho da mata ciliar em rios europeus, mas pergunte em palmos não em metros. Tem até uma pirralha, que tudo que ela fala, nossa imprensa, oh, nossa imprensa, pelo amor de Deus, dá um destaque enorme. Ela está agora fazendo o seu showzinho lá na COP25. Mas tudo bem, acredito que nós temos, ao trabalhar em equipe, meios de realmente mudar o Brasil. Por favor, não me encarem como o patrão de vocês. É o contrário. Eu sou o empregado de vocês. Eu não quero ninguém chegando para mim pedindo favor. Não me sinto bem. Não é favor eu atender, los É obrigação. Acredito em vocês. Tenho certeza que vocês estão aqui porque acreditam no Brasil. Nós temos o que nenhum país do mundo tem. Nós temos como mudar o destino da nação. E Deus, entendo eu, nos deu essa oportunidade. Vamos juntos, meus amigos, meus irmãos, trabalhar o futuro do Brasil. Como disse o Paulo Guedes há pouco tempo, né? Até naquela época ele ficou meio. Paulo Guedes, nós já passamos dos 60, Paulo Guedes, aqui está uma pancada de gente a mais de 60. Nós já estamos com o prazo de validade vencido. Vamos viver intensamente os últimos dias para deixar para, para os nossos filhos e netos a certeza que eles não terão que sair do Brasil por causa de uma ideologia que não deu certo em lugar nenhum no mundo e ainda alguns temam em colocá-la em prática aqui no Brasil. Peço a Deus que tudo dê certo na Argentina. Se bem que lamento a escolha de um misa-defesa, general de brigada. Tem que ser um general de exército, ou um almirante de esquadra, ou um tenente brigadeiro do ar, ou até um civil que seja. Mas a maneira como se começa a tratar as coisas, mexer naquilo que está dando certo, creio não ser a melhor opção. Mas. Acredito, espero que a Argentina dê certo. Afinal de contas, são aqui na América do Sul o nosso grande parceiro comercial. Designamos ontem a ida, em comum acordo, do nosso ministro, da, do nosso vice presidente da República, general Mourão, a comparecer ao evento. O Brasil foi o único país citado no discurso do presidente Fernandes, tá? e estamos prontos. A implementar o mais rápido possível o nosso acordo com a União Europeia. A Argentina tem muito a nos oferecer, como nos oferece o trigo, o gás de vaca morta. O Brasil tem muito a oferecer à Argentina também. E pode ter certeza de uma coisa: o nosso governo só estará feliz com todos os demais irmãos nossos aqui da América do Sul viverem em liberdade e democracia. Muito obrigado a todos senhores. Está encerrada esta solenidade. Pedimos por gentileza que permaneçam em seus lugares até a saída do senhor presidente da República e convidamos a todos para o brunch que será servido na saída do salão.